Bom dia! Olá, pessoal! Segunda-feira! Estamos aqui firmes, fortes, né? Animados para mais um dia de treino. Vamos lá! Vamos vendo como é que tá. Vamos lá! Olá! Lose, Dayana, Marlene, Daiane, Nete, Daniele, Rosa, Marisa, bom dia, gente, bom dia, Poliana, oi, Michele, Mercedes, oi, Aninha, oi, Laurinha, Ana Carla, tudo bom? Bom dia, oiê! Tudo certo? Vamos ao treino de hoje, segundou, né? Vamos lá, vamos esperar o pessoal ir entrando. Já compartilha lá essa live para mais gente, chama o pessoal, né? Vamos treinar, gente. Vamos começar já a segunda-feira do jeito que tem que ser. Bom dia, Jô, bom dia, Marielle, Viviane, Adalto. Rose, deve ser. Olivia, acabei de inscrever no seu canal do YouTube. Isso mesmo, gente, ó. Eu mandei pro pessoal. Ô, Marina, vamos treinar, mulher, minha xará. Vamos junto. Gente, eu pedi pra vocês, tá? Tô mandando muito essa questão do canal do YouTube. Bom dia, Mar. Do canal do YouTube. Por quê? Porque o Instagram, ele tá dando muitas travadinhas. É, Rose, é. E aí, o que que acontece? Fica difícil, né? A gente fazer a live, dar continuidade. É tão chato quando a gente para lá no meio. Bom dia, Laurinha! E aí, no YouTube, a gente provavelmente consegue fazer o ao vivo, mas sem essas intermédias de ficar travando, tá? Só que para isso, a gente precisa ter 1.000 seguidores. Então a gente precisa dobrar aí o número de seguidores, encaminhe o canal, vamos tentar fazer aí crescer, né, também o meu YouTube, para que a gente possa fazer também as lives por lá, certo? Então se você não segue meu canal lá do YouTube, começa a seguir e vamos crescer ele para que a gente faça as nossas lives também por lá, tá bom? Bom dia, Aline, bom dia, William, bom dia, Divânia, oi, Freitas. Já escreveu também, a Jeane, eu vi também. Segundou, segundou. Isso aí. É, não, o YouTube, eu não consegui também, não. Não deu. A gente tem que ter muitos seguidores por isso. Mas o legal do YouTube é que depois fica fácil de ligar na TV, né, gente? Então, vamos lá. Joia! Isso aí, gente. Vamos lá, vamos crescer aquele canal. Para que a gente use daquela plataforma também, tá bom? Show de bola! Bom saber que vocês estão comigo, né? E que a gente vai aí poder. Isso aí, Laurinha! Quer dizer, Aninha! Vamos lá, gente! Como é que vocês estão? Tudo certo? Comeram muito fim de semana? Não, né? Todo mundo focado aí, do jeito que tem que ser nosso resultado. Fala sério, né? Focado. Pouquinho só um pouquinho. Hã? É nós, né, Edvânia? Vamos lá. Bom, então vamos aos poucos aqui para eu não me confundir toda de novo. Vamos lá, Mercedes. Bom dia para vocês. Marina, minha xará. Vamos lá. Opa, acabou de se inscrever, Marisa. Maravilha. Ó, treino hoje para quem tá começando com a gente. É um treino onde cada um faz no seu ritmo. Eu vou fazer 15 repetições. Se você não consegue fazer 15 repetições, você faz 12. Opa, coisa linda. Focada. E daí a gente, quando a gente está com resultado, a gente não quer perder, né, Olivia? Aí a gente não quer perder, então a gente pega e foca fim de semana, foca sempre para manter. Mas só uma coisinha. Bom. Então, Viviane, primeira aula aqui? É isso? Tá. Bom, gente, primeira aula aqui, a gente não tem música, tá?
A gente precisa se dedicar ao máximo. Eu não estou vendo vocês, a execução de vocês, tá? Então se dedica. Quando eu falo para pensar no abdômen, mentaliza, foca no que você está fazendo. Não fica aqui pensando no que vai fazer depois. Vem para cá para fazer o teu treino, para se dedicar ao teu treino, certo? Então, gente, isso é muito importante, porque consciência corporal, tá? É o que vai fazer com que a sua execução seja correta. Porque muita gente não entende. Quando eu falo assim, vamos fazer um afundo. Aí eu falo, pessoal, não joga o joelho pra frente. Se você não tem consciência corporal, você nem entende que você tá jogando o joelho pra frente. Que o movimento é pra baixo. Então, gente, é importante que vocês estejam presentes aqui na aula, no treino, certo? Beleza? Sem mais conversas, vamos começar, certo? Estejam todos aqui presentes comigo, pensando no que eu tô falando, conectados, mente, abdômen, né? Mente, abdômen. Vamos conectar, fazer essa conexão, certo? Vamos lá, gente. Vou baixar um pouquinho. E vamos junto, dá uma soltada, vamos iniciar com a nossa respiração. Gente, a gente falou ontem na minha live, de bate-papo, muito sobre a diástase, tá? Esse é um dos exercícios que vão ajudar a gente a diminuir as diástases, mas também vai melhorar a dor lombar, para quem não tem diástase também deve fazer, e a gente faz isso aqui. É só uma palhinha, né, de tudo que tem dentro desse trabalho aí de respiração, certo? Só pra gente colocar um pouco presente ali, né, no nosso treino, certo? Então eu vou fazer 3 vezes a respiração. Eu inspiro pelo nariz e eu solto pela boca, certo? Eu inspiro pelo nariz e eu solto pela boca. Arruma a postura, sempre vamos falar em postura, pés paralelos da mesma linha do ombro, joelho destravado. A abdômen, parte baixa dele, tá lá segura, né? Contraída. E peito aberto, gente. Isso aqui é postura. Peito aberto. Nada de peito encolhido. Peito aberto. Não é ombro, é peito. Certo? É peitoral. Vamos lá? Então vem comigo. Inspira. E solta todo o ar pela boca. Pode até fazer barulhinho. Inspira. E solta pela boca. Mais uma vez, inspira. E solta pela boca. Joia! Agora a gente vai fazer mais 3 vezes com a apneia e sucção. Quem nunca fez, vai aprender a fazer agora. Tem que ter todo esse início respiratório. Então, oi, Márcia! Oi, Juliana! Olha só, Julie! Mônica, tudo bom? Vamos lá! Ó, gente, então assim, ó, é importante eu fazer direitinho a respiração. Eu inspiro pelo nariz, eu solto todo o ar, eu esvazio completamente sem aproximar aqui. Então, eu mantenho o peito aberto, esvazio, esvazio, esvazio completamente quando chegar lá embaixo. Se eu estiver totalmente vazia, eu tranco a minha respiração e engulo o meu abdômen. Não vou conseguir agora porque tenho ar. Então eu puxo lá para dentro o meu abdômen e vou manter a sucção abdominal. Quando eu termino, que eu cheguei no meu limite de apneia, eu puxo pelo nariz devagar. Nada de que tava sem ar, puxa com tudo. Não, senão você vai dar mais pressão ainda, né, para o teu abdômen, não é o que a gente quer, tá? Então vem comigo, inspira, solta. No nariz, solta pra boca. Mais uma vez, inspira. Solta. Provavelmente vamos encontrá-la antes que alguém se machuque.
Nariz. Boca. A última vez, inspira. Só. Nariz e boca. Certo, gente? Agora a gente vai começar, então, o aquecimento articular, tá, gente? É importante a gente começar sempre com esse aquecimento para que ninguém machuque a sua articulação, tá? Vamos fazer um movimento seguro, certo? Sem forçar, ok? Vamos lá? Começa. Movimento um lado e o outro, vem, vamos aquecer, joia, vem comigo, um lado e o outro. Se você quiser, liga um somzinho na tua casa, deixa tudo bem animado e vem treinar, vem. Vem um lado e o outro. Dudu, abaixa um pouquinho o som, filho. Um lado e o outro. Pode vir. Animar. Aquela aeróbica lá, a gente sempre inicia com aquela aeróbicazinha, né? Quem é do tempo das dancinhas? E o joelho? Vem, puxa, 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 puxa. Um lado e o outro. Um lado e o outro. Um lado e o outro. Um lado, ali, só. O outro. Mano, pede pro mano baixar um pouquinho. Só. Uhul! E a perna, lateral. Então vai lá fora, filho. Ouviu o celular? Porque aqui você tá muito alto. As pessoas estão ouvindo o teu negocinho. Vem. Vamos! Oi, Aninha! Tudo bom, linda? Oi, de Portugal! Beijo do Brasil pra ti! Vem, um lado. Meu tênis tá fazendo barulho aqui no chão. E o outro. Uhul! Vamos lá! Corridinha no lugar. Segura. Ó a barriga. Contrai. Parte baixa do abdômen. Lá pra dentro, peito aberto. Vamos lá. Segurou? Polichinelo. Quem não consegue fazer o polichinelo, vai fazer unilateral. Fica bonitinho, né? Vamos lá? 3. 30 vezes, hein? 3, 2, 1. Bem-vindos! Vamos que vamos! Aquece! Enquanto eu vou explicando os próximos exercícios. Certo? Mantém. Quero ver, hein? Aqui. Vamos lá. Ah, hoje eu vou usar, gente, um puff, uma cadeira, um sofá, um degrau, qualquer elevação, tá? Tá fácil? Conseguiu achar aí? Só não usa uma cadeira de rodinha, porque a gente vai subir, pé. A gente vai colocar assim nesse... Nesse bloco mesmo, a gente vai fazer aqui, ó. Um é o agachamento duplo, tá? Então, a gente vai fazer um, dois, sobe. Um, dois, sobe. Quem tem dificuldade no agachamento ainda não sabe fazer,
faz aqui. Sentar e levantar. Pode ir. Um, dois, sobe. Coloca a cadeira lá como o entendimento, né? Pelo movimento correto. Todo agachamento é feito no calcanhar, certo? Bom, agora o segundo movimento. O primeiro é o agachamento duplo. E o segundo é sobe e desce. Então eu vou vir aqui, se eu precisar apoiar, eu apoio, tá? E eu faço subir e descer. Sobe, desce. Sobe. Tá? Depois eu troco o lado. Sobe. Desce. Sobe. Desce. Certo? Vamos que vamos? Oi, Fausto. Bom dia, bom dia. Vamos lá? Então, podemos começar? Vocês estão aí na corridinha, né? Estão, né? Vamos lá, então. Vamos lá, gente. Começamos 15 vezes cada movimento, ok? Vem comigo? Vou começar, hein? Não desaqueceu, você tava na corrida. Fala sério que você parou. Não, né? 3, agachamento duplo, 15 vezes. 3, 2, 1 e vem! 1, 2, 3. 4, 5, olha o calcanhar, movimento lá em cima dele, 6, 7, 8, 9, barriga pra dentro, umbigo nas costas, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Gente, ai, mas é muito fácil pra mim. Não tem problema. Pega a mochilinha lá do filho, enche de livro, entendeu? E faz a mesma coisa. Entendeu? Não tem desculpa de que tá leve, disso ou daquilo, certo? É só botar carga aí. Segura as nossas garrafinhas. Vamos lá, próximo. Sobe e desce. Perninha em qualquer elevação que tiver. Um degrau, um puff, uma cadeira, um sofá, uma cama. 3, 2, 1 e vem. 1. 2, dá pra ficar atrás dele, tá? 3, ó. 4, que eu não quis fazer de costas pra vocês. 5, 6, 7, 8, olha a barriga pra dentro. 9, 10, engole. 11, peito aberto. 12, 13, 14, 15, certo? Troca o lado, vem comigo, 3, 2, 1, subiu, 1, 2, peito aberto, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Maravilha.
É verdade, Ale, pode ir. Não faz tanto a elevação. Vamos bater lá. Joia. Vamos comigo? Agacha duplo. E volta. Gente, sempre pensa. Pé na mesma linha. Quem tem piso, deixa a pontinha do pé na mesma linha. Tenta deixar o movimento bem igualzinho, bem similar. 3, 2, 1. Pega um peso se quiser e vem. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e a última, 15. Maravilha! Vamos ao banco! Vamos lá, vamos lá! 3, 2, 1, subiu! 1, 2, ó, o peito aberto. 3, 4, 5, 6, não tô entendendo nada, filho. 7, combina, tá linda. 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, troca. Ô, gente, quem tem dor no joelho, pode fazer o movimento também aqui, ó, tá? Tá bom? 3, troca. 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Passou, última de cada, hein? Vamos lá, última. Agachamento duplo. E sobe e desce lá do banco, beleza? Vem comigo. 3, 2. Quanto mais a gente desce, mais a gente consegue trabalhar, hein? Vamos ver se deixa eu pegar a mochilinha dele. 3, 2, 1. E vem. 1, 2. Três. A mão assim, à frente, ajuda. 4. A gente já contraiu o abdômen, sabia? 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12, desce bem, 13, 14, última, 15, certo,
Que isso, Du? Não faça isso. Botando coisa no ventilador. Para. Menino é uma coisa, né? Vamos lá. Ai, ai. Vamos lá, vamos lá. Aqui primeiro. Sobe e desce. 3, 2, 1. Subiu. 1. Precisa apoiar na parede ou fora? 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. E 15. Troca. Tá acabando esse, hein? 3, 2, 1. Subiu. 1. 2. Olha o peito aberto. 4. Pula o peito lá pra cima. 5. 6. 7. Deixa eu virar pra mãe. 8. 9. Não pode pôr nada dentro dele. 10. 11. 12. 13. Ó o peito. 14. Última. 15. Uhul! Primeira parte concluída. Ó, Dudu, vira pra mim. Ele roubou meu vento. Uau! Agora eu ainda vou usar um banco, uma cadeira, um sofá. Oi, Aline. Tá? O que, que eu vou fazer? Hoje é dia de fortalecer, né, gente? Então a gente precisa aguentar firme, tá? Lembra daquele unilateral? Que linda! Ai, quem quiser, nesse movimento, quanto mais alto tiver, mais fácil, tá? Então, se tiver muito baixinho o teu banco, coloca mais uma almofada. Tá? Apoia ele mais alto. O que, que a gente vai fazer? Quem precisar de apoio, também fica à vontade. Unilateral é aquele que a gente sobe com uma perna só. Senta e levanta com uma perna só. Certo? Ufa, não morre. Vamos, Vivi! Vamos, Cida! Certo. Então a gente vai fazer a elevação unilateral com a perna direita, com a perna esquerda. E depois o meio sugado, certo? É, tô bem boazinha hoje. Vem cá, viu? Meio sugado vai ser aquele movimento nem vai ser no chão, né, Aninha? Fala sério, né? Super de boa. Ai, Marina, não gosto de pular. Trás, frente, levanta. Trás, frente, levanta. Certo? Esse movimento tem que ser mais rápido. Porque eu quero ativar, além de abdômen, claro, cardio, né? Vamos pra dar uma cansadinha. E quem não consegue fazer uma perna só, abre. Aí você vai fazer com duas, né? Tudo bem. Você pode fazer aqui, ó. Faz uma assim, tenta de repente, ó, apoia só o calcanhar, ó, pra ele dar só um suporte, entendeu? Na verdade, melhor aqui, ó, apoia, assim provavelmente você vai conseguir, entendeu? Em vez de tirar ele do chão completamente, você apoia o calcanhar e sobe, depois faz a outra, tá? Só pra ele dar a... Vê se assim consegue, se não faz... Com as duas, né? Senta e levanta, tá bom? Vamos começar? Fica a dica, então, quem quiser
Deixa o calcanhar. Bom dia, Raquel. Bom dia. Contrai esse abdômen. Barriga pra dentro. Peito aberto. Vou começar subindo com a esquerda. Certo? Três. A mão sempre ajuda, tá? Se deixar ela muito parada, ela dificulta. Se precisar apoiar aqui pra subir, ó. Até tudo bem, certo? Não gosto muito, mas dá pra subir também. Tá bom? Tá bom. Vamos lá. Três, dois, um. Subiu. Um. Dois. Três. Peito aberto, hein? Quatro. Não desmonta. Cinco. Controla a descida. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. 13, 14 e 15. Troca a outra perna. Direita. 3, 2, 1. Subiu. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Boa! Vamos lá, agora vamos ao meio sugado com o banquinho. Certo? Três. Tem saltinho, hein? Dois. Um. E vem. Trás, frente, salto. Dois. Três. Rapidinho. Quatro. Cinco. Seis. Nove, dez, onze, doze, treze, última. Vamos lá. É, não, aí se compromete, não força, né? Não força, né? Sempre levanta. Faz de boa. Vai aos poucos, progredindo. Vamos lá? Vamos agora. Esquerda no chão. Três. Dois. Um. E vem. Um. Dois. Três. Quatro. Qualquer coisa, põe o calcanhar. Cinco, no chão. Seis. Sete. Oito. Peito aberto. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. Quinze. Outra perna. Três. Dois. Um. Vem. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Qualquer coisa, põe uma almofada, sobe mais alto. Sete. É mais fácil. Oito. Nove. Dez.
11, 12, 13, 14, última, 15. Meio sugado, vamos lá. Ah, tá, o do cardio aqui tranquilo. Tá, beleza. Meio sugado aqui, vamos lá. De novo, faz sentado, levantar e faz o meio sugado. Valeu. Pessoal que tá com dificuldade, tá conseguindo com o calcanhar? Se não, sentar, levantar. Respira. Peito aberto. Barriga. Contraída, hein? 3, 2, 1. E vem. 1, 2, 3. 5, 6, 7, 8, 9, 10, olha a barriga, 11, 12, não, deu 13, quer perder os dedos? 14, 15, certo? Boa tarde, oi Vera. Vamos lá. Gente, último. Vamos lá. Mais um de cada pra fechar, hein? Essa série, claro. Esquerda. Tira a direita. Respira. 3, 2, 1. E vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Calculado. Respira. 3, 2, 1. Subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uhul! Foi essa parte. Só não cai. Não pode cair. Vamos lá, vamos lá. Último meio sugado. Vem comigo. 3, 2, 1. Subiu. 1, 2. Rapidinho. 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Uhul! Joia! Gente, agora vamos ao chão. Tá? Vamos ter. Trabalhando o joelho, apoio com o joelho lateral. Pega lá o teu tapetinho, colchonete. O que que você tem aí pra te ajudar? Se não tem nada, faz no chão direto. Bota uma toalha.
Do jeito que dá, hein? Sem desculpa, do jeito que dá. Ó. Então, primeiro, nós temos apoio. Quando eu falo apoio, é mão no chão. Quando eu falo prancha, é cotovelo, certo? Então, temos o apoio. Apoio, punho, cotovelo e ombro na mesma linha. Não é nem lá e nem lá, certo? A mesma linha. Apoio, né? Fica lá na posição. Joelho, joelho, lateral. Contrai abdômen e vai puxar na lateral, ok? Traz aquela contração oblíqua. Agora aqui é prancha, tá? Eu intercalo, né? Um com o outro. Só que eu vou fazer a prancha e eu vou deitar e subir. Claro, não preciso deitar, eu vou descer e subir. Como se fosse encostar a cabeça na mão e volta. Cabeça, volta. Cabeça, volta. Cabeça, volta. Trabalhar tríceps, certo? Morri mais baixo, bem. Até parece, Márcia, até parece. Vamos lá? Vou começar, hein? Já descabelada. Meu Jesus. Vamos? Então, joelho, joelho. Respira. Barriga pra dentro. Engole esse umbigo, hein? Peito aberto. Vou começar, hein? Três. Subiu. Dois. Um. E vem. Joelho. Dois. Quer dizer, dois. Três. Quatro. Cinco. Umbigo. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Doze. Quinze. Uau! Show de bola! Adorei! Vamos lá! Prancha, cabeça na mão e volta, certo? Quem consegue dar um beijinho na mão, vai descer um pouco mais. Então, prancha. Três, dois, um e vem. Um. Ó o beijinho. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 12. 15. Olha, vou falar uma coisa. Fazer e contar ao mesmo tempo é o bicho. Esses aqui são bons pra fazer com tempo, né? Vamos lá, respira. Respira que dá pra fazer, hein? Vai que dá. Se não tiver conseguindo, você pode inclusive fazer num algo mais elevado. Faz a mesma coisa no sofá, no banco, no puff, do jeito que você tava. Dá pra fazer a mesma coisa. Teve aula que a gente já fez no elevado. Vamos de novo? Respira. Lele, eu não posso barulho. Respira. Barriga pra dentro. Ninguém mais falou nada. Tô vendo que tá todo mundo morto aí. E vem! Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Doze. Quinze. Socorro! Maravilha! Suor, suor na camisa, hein? Que é o que vale. Prancha, beijinho na mão. Mudei, olha o nome agora. Meu Deus. Prancha, beijinho na mão, hein? Que é isso, Marina? Vou escrever lá. Quem não tá na aula vai falar. Que é isso? Só eu, né?
Se a Charlene estivesse aí, minha aluna, ela ia dizer, Marina, você e seus exercícios inventados. Com o seu nome, né? Com o nome que você quer. Vamos lá? Apoia. Três. Prancha. Dois. Um. Beijinho na mão. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 12, 15, ai, ai, tem mais uma, no além, socorro, vamos gente, vamos que dá, só respira, dá uma soltada, nem sei a hora, se tô atrasada, lê, que horas são? Não sei. Du, que horas são? Olha no relógio do celular. Vamos lá, gente! Tá acabando! Não, depois. 9h46. Ixi, vamos correndo, vamos rápido! Não pode demorar mais, sem conversa fiada. Três. Dois. Oi, a mãe pediu, Eduardo. Filho, Du. Três, dois, um e vem! Um. Dois. Três. Quatro, não tem problema. Cinco. Não tem problema. Seis. Problema sim. Sete. Oito. Problema sim. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. Quinze. Menos um. Agora. Agora a prancha. Beijo na mão. A última aqui, pra acabar, hein? Não desiste. Se não conseguir 15, faz 12. Se não conseguir 12, faz 10. Mais fácil, hein? Prepara. 3, 2, 1 e vem! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sete. Oito. Dez.
quer fazer? Então vai. Então, já parou logo. Era pra... De vez que a gente tem que afastar as crias pra não se pegarem, né? Vamos de novo? Dinâmico! 3, 2, 1 e vem! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Simples assim, hein? Retinho. 3, 2, 1, subiu. 1, 2, esmaga lá em cima, hein? 3, 4, esmaga. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, pode ficar aqui, ó, dá até pra fazer assim, ó, 15, bate na mão assim, ó. Mas espera que acabou, na próxima você me ajuda, tá? Na próxima você me ajuda. Tá tudo certo, meu também parece. Vamos lá? Meu também, ah, tá. 3, 2, 1 e vem. 1, não mexe aí, 2, não mexe aí, 3, 4, 5, 6, 7, obrigada, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tá queimando. E o último. Ela disse que tá acabando, só se for nas vidas. Último. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, mais uma. Agora acabou! Só que a gente vai fazer uma pranchinha, né? Pra fechar com chave de ouro. 3, 2, 1, segura! 20! Contrai! Bexiga pra dentro, bexiga! Segura o xixi! Se segura, segura o xixi. Tá vendo que quando a gente segura o xixi, a gente diminui a pressão? Essa é a ideia. Aê! Uhul! Cócoras! Segura lá! Mão no chão, sobe, alonga. Flexiona devagar, vai subindo. Venha, só subir aqui e venha. Vem, gente, tudo certo? Puxa a perna atrás. Segura. Vem, olha que elas são. Segura. Troca. É o equilíbrio da pessoa. Vamos, segura aí. Com torresmo, é isso que eu tô lendo. Com torresmo não, é gordura queimada, né? Tá bom, com torresmo é bom, é verdade, gostei.
gordurinhas queimadas, né? Solta. Consegue ver a hora, Lê? Não. Vamos lá para nossa respiração. Todo mundo sobreviveu. Coisa linda. Três vezes, já com a apneia e sucção. Ok? Vem comigo. Inspira. Solta. Gente, inspira pelo nariz, devagar. Ai, que bom. Viu? Teve gente que me ajudou. 9,56. Então dá tempo. Inspira. Obrigada, Elisa. Solta. Devagar pelo nariz e solta. A última vez, inspira. E solta. Inspira pelo nariz. E solta. No final da aula é bem mais difícil, né? Segurar a apneia, eu acho. No final da eu consigo 5, 6 segundos. No começo dá até mais de 10. Certo, gente? Suadas! Mortas com torresmo. Essa daí eu demorou pra cair minha ficha do torresmo, mas foi boa. Gordurinhas queimadas hoje. Corpo em modo queima total. Certo? Então agora um copão d'água. Se puder, um suplemento proteico bem gostoso pra gente, ó, ativar o nosso ganho de massa, hein? Certo, gente? Então tá, vocês são lindas. Joia, joia. Vamos... Como é que é agora? Conseguiu. Vamos fazer então a nossa fotinho. Fotinho de segunda. Beijo, beijo, beijo. Quem teve dificuldade em algum exercício, depois qualquer coisa, se quiser me perguntar, fala lá no... Ah, deixa eu falar uma coisa da aula de quarta. Deixa eu ver, ó. Pessoal, sabe essas bolinhas? Bola aqui, ó, de aniversário, imagina, né? Olha só. Bolinha dessas, dente de leite. Na minha época era dente de leite, assim que chamava. Quem tem essas bolinhas? Pode ser mais dura, pode ser bola de futebol, de vôlei também, uma bola. Vamos usar uma bola na aula de quarta-feira, tá? A bola é super legal, dá pra fazer vários movimentos, tá? Então tente conseguir uma bola para a aula de quarta-feira, certo? Voltando às aulas, Sônia, maravilha. Pode ser essas bem molinhas, pode ser mais dura, até balão, bexiga, não sei como é na tua região... Você pode usar se você não tiver nada. E se não tiver nada, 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 vem sem nada mesmo. Tá bom? Ó, mata formiga. Certo? Então, gente, providenciem. Eu vou deixar no direct também pra lembrar vocês. Uma bola pra quarta-feira. Se não tiver, faz sem nada. Faz com balão, faz com bexiga, faz com qualquer coisa. Tá bom? Faz com bolinha de meia. Certo? Boa semana pra gente. Não tem, Cida. Então, mas assim, ó. Faz a gente... Faz como fada, ó. É. Faz como fada, tá? Faz como almofada. Quem não tiver uma bola, consegue uma almofada, pelo menos. Tá bom? Qualquer coisa aí que dê pra gente dar uma apertadinha. Certo? Beijo. Fiquem com Deus. Uma ótima semana pra gente. E até quarta-feira. Siga lá o meu canal, que elas vão virar chata, né? Não, só um pouquinho. Siga lá, se inscreva no canal pra gente poder usar aquela plataforma também, tá bom? Beijo, gente. Se cuidem.